Solta a sirene aí, Gesiel. Fala isso que o Ricardinho hoje deu uma dor de barriga, não pôde vir pro trabalho, né, Ricardinho? Tô só, olha. Que aqui nada é segredo, não sou baú, ninguém pediu segredo, ninguém pediu sigilo. Gesiel está bagunçando tudo aí, quando você chegar amanhã, tu se vira aí, tá? Solta essa sirene aí, Gesiel. Um ex-presidiário chamado Fábio Oliveira Nepomucena se entregou. Se entregou após roubar e furtar armas de policiais. Quem vai trazer o destaque de polícia pra gente agora aqui na tela é o Bruno Fonseca. Bruno, é contigo. Pois é, Márcia, agora a gente vai falar de um homem que simplesmente o hobby dele era roubar e furtar armas de policiais. O nome dele é Fábio Oliveira Nepomucena, de 40 anos, ele é ex-presidiário. Ele é suspeito de roubar uma pistola de um investigador da Polícia Civil durante uma briga na última sexta-feira. E ele se entregou no dia 3, né, no primeiro DIP. E no dia 26 de março, Márcia, ele já tinha furtado uma outra pistola de um outro investigador na Manaus Moderna, segundo, né, a polícia. E olha só, dois investigadores que tiveram as armas roubadas e furtadas por ele, eles também são do primeiro DIP. E conforme a polícia, o Fábio se apresentou no início da tarde, no primeiro DIP, acompanhado de um advogado. Ele estava com mandado de prisão preventivo em aberto, expedido por uma juíza no plantão criminal. Segundo a assessoria, né, da Polícia Civil, no último dia 26, Fábio furtou dentro de um carro uma pistola PT-40 de um policial civil que deixou o veículo estacionado no local para fazer as diligências naquela área da cidade, Márcia. E na última sexta-feira, o suspeito foi visto por uma equipe da polícia no centro da cidade e durante uma abordagem, ele travou aí uma luta corporal com outro investigador do primeiro DIP, onde ele conseguiu tomar e fugir com uma outra pistola de um policial. Vê se pode um negócio desse, Marcelo Admar. O rapaz aí gosta mesmo, né, de arma e também gosta do pessoal do primeiro DIP. É incrível isso. E de acordo com a polícia, uma das armas foi recuperada ainda na noite da última sexta-feira, dentro do carro de Fábio, né, um Montana vermelho. Foi recuperado aí pelos policiais da Rocan, lá na Cidade Nova, na Zona Norte de Manaus. Fábio foi indiciado pelos crimes de roubo e furto e deve ser encaminhado nesta terça-feira ao Centro de Detenção Provisória Masculino. Agora vira o hobby, roubar arma de policial, vê se pode um negócio desse. Eu volto com você no estúdio, Márcio. Pois é, Bruno. Esse também é o comentário que a gente tem pra fazer aqui. Agora, que coisa estranha. Ele seguia o policial? Será que era isso? Ele ficava ali, olha, de olho o tempo todo no policial para saber onde é que ele parava o carro dele, para saber onde é que ele estava atuando, quais eram as diligências que o policial civil estava fazendo, o investigador estava fazendo, para poder fazer essa abordagem e levar as armas dos investigadores. Muito estranha essa história. É uma história bem estranha. É um homem que parece ter ligação aí, não que os policiais tenham ligação, mas sabe o caminho, sabe onde estão os policiais do 1º Distrito Integrado de Polícia, onde eles estão fazendo as diligências, onde eles estão atuando. É por isso que ele ficava sempre intervindo com o policial civil do 1º DIP e roubava as armas deles. Uma história bem cabeluda, bem estranha, mas que a polícia vai dissolver aí, vai resolver, vai investigar, manter as investigações, prendendo o homem, vai saber como é que ele chegava nos policiais civis ali do 1º Distrito Integrado de Polícia. Duas armas. Uma, a gente pode até dizer que foi coincidência. Agora, duas, é no mínimo estranho. 11 horas e 17 minutos. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos trazer aqui destaque de acidente nos nossos rios. Uma lancha e uma voadeira colidiram na tarde dessa segunda-feira no rio Solimões, em frente ao município de Manacapuru, aqui na região metropolitana de Manaus. Um vídeo registrado por pescadores mostra o momento em que populares tentam ajudar a tirar as vítimas do rio. Na hora do acidente ali, olha, a gente vê que chegou a virar ali a lancha, né? A gente vê que a lancha está emborcada ali, virada, e as pessoas estão se apoiando na lancha. Ninguém se feriu, foi um belo de um susto, um baita susto, mas graças a Deus, ninguém se feriu. A gente precisa aqui, mais uma vez, reacender esse alerta, reavivar esse alerta das pessoas, de quem está conduzindo embarcação nos nossos rios. É preciso ter cuidado, cuidado extremo, principalmente se está chovendo. Quando começa a chover, a nossa tempestade é uma tempestade muito forte, cria banzeiros muito altos que chegam a imitar até onda. Eu já vi banzeiro alto assim, do tamanho de onda.
de tanto vento que tem na nossa região e de tão forte que são aí, que é a nossa tempestade quando chove. E é o cuidado de quem está conduzindo a lancha é redobrado, precisa ser redobrado. A gente traz aí mais um acidente, graças a Deus, ninguém se feriu, mas foi um susto e tanto, a exemplo de outros acidentes que nós já trouxemos aqui. Inclusive, nós trouxemos acidentes gravíssimos com desaparecimento de crianças, nós já noticiamos para você que está aqui acompanhando o programa da comunidade, mas esse aqui, graças a Deus, foi uma colisão que deu um susto danado em quem estava dentro das embarcações, mas graças a Deus, ninguém se feriu, foi só o susto mesmo. 11 horas e 19 minutos, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, não se esqueça de ligar para a gente, 3307-3951, 3307-3952. Enquanto você liga, eu vou te dar um recado, vem aqui comigo. Ninguém merece ficar o dia todo em pé e acabar o dia com dor na perna, né? Então, para acabar com essas dores nas pernas, aquela sensação de peso e cansaço provocados pelas varizes, você precisa do Novo Varicel. Com apenas um comprimido ao dia do Novo Varicel, você se livra das dores, da sensação de peso e inchaço nas pernas provocados pelas varizes. Varicel ainda alivia os desconfortos provocados pelas hemorroidas. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu sofria muito por causa das minhas varizes. E varicel foi o tratamento que realmente deu certo para mim. Eu tomo um comprimido ao dia e passo creme nas minhas pernas e já não sinto mais aquelas dores, o peso, o cansaço que eu sentia antes nas minhas pernas. Realmente, varicel é ótimo. Viu só? Varicel acaba com as dores. E para ter resultados ainda mais rápidos, associe o Varicel Comprimidos ao Varicel Creme. Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmabem. Ao chegar à farmácia, exija Varicel. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Troca de farmácia, mas não troca de produto. São 11 horas e 20 minutos. Você sabia que a gente também está com o nosso WhatsApp ligado com você que tem do outro lado? É, você pode mandar sua foto, pode mandar seu vídeo, pode mandar seu recado. E eu quero dar um oi muito grande, muito enorme para todo mundo que está no Facebook acompanhando aqui o programa da comunidade. Tá querendo se ver, né? Você mandou foto pelo WhatsApp, tá querendo se ver? Vamos mostrar rapidinho aqui algumas fotos do nosso WhatsApp. Fica ligado aí, olha você aí. Um grande beijo pro casal bonitão, um grande beijo para esse casal feliz. Beijo para essa gostosa loura linda da tia, um grande beijo. Beijo aí pro garotão que tá fazendo pose de óculos, tem cara de estudante bem empenhado, hein? Cara de estudante empenhado. Um beijo para as duas fazendo pose aí, tão combinandinha com a mesma cor aí da blusa, né? Grande beijo para essas duas gatas aí. Beijos, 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 beijos para você que tá fazendo pose. Foi aniversário dos carros, né? Tô só vendo. E esse vestidinho de poá aí, rosa? Um grande beijo para as meninas. Beijo para quem tá fazendo pose aqui no nosso programa da comunidade com coração. E essa gostosura? Ai, se eu pego, eu morro desses dois, hein? Um grande beijo para todos vocês. E está olhando pro céu. Tá olhando para quem, menino? Tá olhando para quem? Um beijo para você. Gente, olha só. Manda o bairro, viu? Beijo aí pros meninos. Manda o bairro que você tá mandando pra eu mandar um beijo pra você que tá aí no bairro, na Zona Sul, na Zona Leste, na Zona Norte, na Zona Oeste da cidade, viu? Na Zona Centro-Sul e na Zona Centro-Oeste também. Manda beijos, manda as fotos e manda o bairro e o nome das pessoas pra gente mandar o beijo pra você que tá aí do outro lado, tá? Não se esqueça também, você que tá aí, que o nosso WhatsApp tá ligado e o nosso telefone também. É por esses telefones aí que você tá acompanhando, 3307-3951 e 3307-3952, que você acompanha, faz a sua denúncia. Pode reclamar da infraestrutura, reclama da água que está vazando aí perto da sua casa, o cano quebrado, fica à vontade, que a gente está aqui é para isso. Os vereadores aqui da capital querem criar uma CPI para investigar a suposta máfia do diesel nas empresas de transporte público. É destaque que a gente vai trazer para você agora aqui na tela. Fica ligado. Quem está à frente é o vereador Marcelo Serafim. Ele é o autor da denúncia. A suspeita é que pelo menos 4 das 10 empresas de ônibus da capital estejam desviando diesel. Nós temos o fato determinante, que é a queda de 600 mil litros de consumo de óleo diesel no mês de fevereiro, em comparação com fevereiro do ano passado, e mais ou menos o mesmo quantitativo de queda no mês de março.
Isso dá 1 milhão e 200 mil litros de diesel a menos. O vereador deu entrada hoje no pedido para a abertura da Comissão Parlamentar de Inquérito e já começou a colher as assinaturas. Para a CPI ser aprovada, é necessário 14 votos a favor, o que corresponde a um terço dos 41 vereadores aqui da Câmara Municipal de Manaus. Mas até agora, apenas 7 parlamentares indicaram que devem votar a favor da CPI que investiga o desvio de combustíveis do transporte público aqui da capital. Se aprovada, a CPI do combustível vai investigar a denúncia de que as empresas teriam comprado cerca de 600 mil litros a menos de diesel em fevereiro deste ano, numa comparação com o mesmo período de anos anteriores. Antes mesmo da apresentação da planilha, eu já tinha alertado a Câmara, a população, de que o que seria apresentado não seria compatível com o que a gente tem aí no sistema. A frota do transporte coletivo tinha desonerado 6 milhões de litros de combustível todos os meses. Em determinado momento, a mesma frota, na mesma cidade, passou a consumir somente 5 milhões e 400, 600 mil litros a menos. Então isso é um indício da necessidade de você esclarecer esse assunto. Tem vereador da base do prefeito Arthur Neto, que é a favor da CPI. Eu sou favorável à CPI quando já se tentou, de todas as maneiras, resolver o problema. A CPI é como se fosse o medicamento mais forte que é dado para curar uma doença. Mas o líder do prefeito na casa diz que a denúncia não tem provas suficientes para a abertura de uma CPI. Estamos esperando as provas do vereador. A Câmara, em respeito ao discurso e à ampla divulgação, fez, através da Comissão de Transporte, uma solicitação de intervenção da prefeitura. A SMTU abriu uma sindicância e apura a denúncia de desvio de combustíveis. A decisão sobre a abertura ou não da CPI deve sair esta semana. Gente, olha só como é que é grave isso. Presta atenção aí você que tem do outro lado. Vamos conversar aqui, que é pra gente entender a gravidade dessa situação. O transporte público tem uma série de isenções. Inclusive, não é nem fiscalizado pelo Detran porque não paga o IPVA. Ele tinha isenção de ICMS do combustível. Por que isso é tão grave? Porque com essa história toda de aumento de passagem, diminuição de passagem, aumenta, tem que explicar por que tem que aumentar, as empresas foram obrigadas a apresentar uma planilha de consumo. E essa planilha está sendo questionada e sendo requisitada desde janeiro, que foi quando todo mundo começou a discutir essa questão do aumento. Com a apresentação dessa planilha, as empresas teriam que explicar o consumo de combustível, porque lá na planilha diz, gasta combustível, tem que pagar salário, tem que pagar isso, tem que pagar aquilo, gasta com isso, gasta com a manutenção da frota, gasta com a troca de óleo, gasta com limpeza do ônibus. Então, essa planilha é que iria justificar o aumento da passagem de ônibus tão pleiteado pelos empresários. Só que os empresários têm todos os benefícios que você que está aí do outro lado está sabendo. E um deles era justamente o benefício do ICMS, isenção do ICMS no combustível que eles usam para abastecer os ônibus. Impressionantemente, quando eles apresentaram a planilha, teve redução no consumo de 600 mil litros em comparação com fevereiro do ano passado. Como é que pode isso? Como é que pode? E é isso que questiona aí o vereador que vem agora dizendo o seguinte. Mesmo número de carros, mesmo número de passageiros, não teve diminuição da frota. E como é que faz agora uma economia de 600 mil litros em comparação com o mesmo mês do ano passado? Isso só prova que nessa planilha tem mato e com coelho. Tem coelho nesse mato. Tem cachorro, tem gato, tem todo tipo de bicho nesse mato. E é por isso que os vereadores estão questionando essa CPI para poder instaurar e verificar onde foram parar os 600 mil litros de combustíveis referente ao mesmo mês do ano passado. Foram usados em que ônibus? Eles vão ter que explicar como é que pode, no ano passado, eles terem consumido 600 mil litros a mais com a mesma frota, com o mesmo número de carro, com as mesmas rotas, com o mesmo local transportando as pessoas, indo para os mesmos tráfegos e agora eles economizaram 600 mil litros? Por que não economizaram no ano passado esses 600 mil litros?
Essa é a pergunta que não quer calar. Vocês estão entendendo qual é a situação aqui? Qual é a grande confusão aqui dos vereadores? Porque eles têm uma série de benefícios e ainda não justificaram o aumento da passagem de ônibus. E ainda estão acontecendo paralisações. Na semana passada, teve paralisação de 2 horas, de 4 até as 6 da manhã. Então é preciso que a gente aqui chegue num consenso e principalmente que o poder público questione as empresas para tentar entender o que é, afinal de contas, que está acontecendo. Porque se eles economizaram 600 mil litros de combustível, essa passagem está aumentando por quê? Se eles estão gastando menos 600 mil litros? Porque um dos tópicos que justifica o aumento da passagem de ônibus é justamente o consumo de combustível. Porque as empresas precisam abastecer os carros. Eles já economizaram 600 mil litros. Valor esse gasto no ano passado. Então, vamos embora diminuir a passagem do ônibus, não é não? Eles já estão com 600 mil litros a menos. É muito combustível, gente. É muito combustível. Você tem ideia do que é num mês um grupo de empresas economizar 600 mil litros de combustível? Então, já que está economizando, vamos embora melhorar aí. Ou compra mais carro com esse dinheiro, ou diminui a passagem. É um questionamento que todo mundo tem que fazer. Eu, como cidadã, faço esse questionamento. Todo mundo que usa o transporte coletivo também faz esse questionamento. E a gente vai esperar que se tenha aí uma resposta dessa CPI. E, principalmente, eu penso que já tem indício suficiente para instalar. Pelo menos para tirar a dúvida do usuário do transporte público. Essa planilha, que é a planilha que está sendo argumentada aí para poder ter esse aumento da passagem de ônibus, tem que ser discutida e tem que ser explicada. Não é empurrar a goela abaixo, não. 11h30. Vamos lá, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Hoje nós temos Reverso 92, o seu jeito reverso de ser, que é essa loja com roupa masculina e feminina caprichada, Lene Nascimento, está viajando para trazer novidades no mês de abril, agora na Páscoa, para você que tem do outro lado. Então, fica ligado aí, porque Reverso 92 é seu jeito reverso de ser, no up da moda, o must have da moda, viu? Liga pra gente, 3307-3950, a gente vai pro intervalo e volta já já, não sai daí não. Vamos com fotos do nosso WhatsApp, solta as fotos aí. Olha, você que tem do outro lado, vambora se ver? Vamos se ver? Como é bom a gente se ver, né? Como é bom a gente se ver, né? Corta aqui, Gisele, pra dois. Não? É isso, corta aqui. Mostra aqui. Que é? Que foi? Ele tá no... Ah, ele tá no áudio, ele vai pro lado. Ah, entendi. Ah, desculpa, é o Cris. Ô, Cris. Olha, beijos aqui pro pessoal que tá aqui mandando a foto da garotada. Casalzinho ali. Sorriso metal. Ixi, que gatinho com esse óculos de andupim. Tem esse sorriso assim. Um sorriso meio sem querer, né? Esse sorriso. Não é não? Uma coisa assim? Não quer não? Selfie, que braço. Com cotonete ali. Olha o cotonete. Olha o cotonete. Tu limpou o ouvido e jogou o cotonete aí, meu filho? Esse cotonete é desenho da cabeça. Que é isso, Ivan? São os Power Rangers. Power Rangers amarelo. E não tá combinando esse sapato, hein? A criançada vai brincar no parquinho, vai com o paizão e leva os brinquedos. Eita, abraça aqui. Abraça aqui, amor. Natan, um beijo pro Natan. Grande beijo aí. Eita, hora do almoço. Essa é a hora, né? Que a criançada come cedo, viu? Criançada quer logo comer cedo. Pessoal se aproveitando ali na piscina. Um beijo pra gatinha ali, o cabelo todo enrolado. Coisa mais linda. Tá indo ali, ó, o bebê dormindo e o pai fazendo selfie ali, né? Tô só te vendo. Beijo pra família feliz, alegre, que tá aqui aparecendo. Um grande beijo pra todo mundo, fazendo selfie com a TV no fundo, hein? Esperto esse garoto, viu? Beijo aí pra todo mundo. Fica ligado aí, a gente vai pro intervalo e volta já já. E tem mais foto, olha aí.